Fazer a decolagem agora, gente. Aqui com meu amigo Jair André. Fizemos agora um vídeo espetacular. Professor de Vula, muita coisa. O cara pilota muito, é profissional. Não, eu sou tão profissional que passei o comando pro meu amigo Léo pilotar. Por alguns minutos eu pilotei a nave. É, levou a nave aí, ó. Eu convido vocês agora para fazer um voo com o Jair André. Isso aí, galera.